Comecei o dia pelo Parque da Augusta. Estava um dia lindo e muita gente se animou a caminhar, tomar um sol. Eu fui mesmo para conhecer o cachorródromo. Me disseram que lá as pessoas separam os pequenos dos grandes. A bebezinha aprovou. Um pouquinho de sol e partiu. Fui encontrar minha amiga na galeria do rock. Fui só para conhecer mesmo, porque definitivamente nada com a minha cara caipira. Seguimos o rolê no centro histórico e eu amo olhar os edifícios. E já que é pra falar de história, a paradinha foi no bar mais antigo de São Paulo. Bora! O Bar Guanabara tem mais de 100 anos. E eu amei essa decoração da década de 60. Achei a cara de São Paulo, super acolhedor. O point é o horário do almoço. E o atendimento, nota 10. Deixaram a gente até entrar com os nossos doguinhos, veja só. Isso sem falar da refeição deliciosa, farta e com preço justo. Eu escolhi berinjela parmegiana e serve muito bem duas pessoas. Seguimos pela Ponte Santa Efigênia. E eu olho pra cá, olho pra lá e bora caminhar. E aquelas delícias de vivenciar São Paulo, tudo no mesmo lugar. Cinema. Música. Teatro. Há de dar o meu irmão um enterro digno. Todos aqui se apressariam em concordar com o que eu fiz se não tivessem a língua travada pela tirania, pela covardia. Diversão e arte. Sim, arte. Olha o edifício Copan. Projeto de Oscar Niemeyer. E aí, curtiu passear comigo? Quer saber quanto que eu gastei nesse dia incrível? E qual vai ser a próxima parada? Me segue, interage comigo, você pergunta que eu te conto tudinho.